prepare a 10-year framework of program on sustainable consumption and production. And all the regions have been working together in order to see how together we can move ahead. And our first approach has been to bring a multi-stakeholder approach. We said there is no need to discuss among ourselves between UN agencies or only with government. If we are not able to bring the business sector and the civil society to work with us, to discuss with us what's the value of our recommendation, what the value of what we're putting on the table. So we provided what we could call a kind of neutral platform from United Nations to have all these people together around the same table and try to see what we can get from there. We have been working in all the region. It has not been done just at the global level. It was extremely important for us to ensure that there is ownership by each region. In Latin America, the Caribbean, the Mercosur, they have had interesting policies prepared. Curiously, Africa has been the most advanced one. Africa has identified a 10-year framework of program on sustainable consumption production, and they are implementing it, and they have adopted it at the highest level. We had resistance from the beginning, mostly I would say from the United States for the issue of sustainable consumption, but now they are catching up back and trying to provide the right support for this issue. We have had different task forces. Now let me just come to the many issues that we want to share with you as examples. In the task forces, our intention were not just to come with theory and models. We really wanted to look at something practical, and we induced countries to take the lead. So the Marrakesh Task Force were led by countries, we were just providing the secretariat, so that our conclusions can be already well understood and implemented by the countries, and it was done together with the business sector. And as you will see, our priorities are very much in line with what Ana Maria has presented. First of all, resource efficiency and cleaner production. I already mentioned about it. It's an extremely important program and very challenging for us. Safer production, we have to consider when you talk about sustainable products, you have so many chemical issues getting in, the way that we are handling the workers, the health issues and so on, that you cannot get sustainable product if you are not looking at the workers and looking at the chemical product you use in. So we have also an important program on this issue. This is an interesting exercise, sustainable building. It has also been mentioned. But our approach, and I would strongly recommend that you do the same thing here in Brazil. And I know that you are doing it because the chair of our Sustainable Building and Climate Initiative is from Brazil. He's from Sao Paulo. We just had our symposium 2 days ago in Sao Paulo with huge participation. Our intention here was really government, they don't understand what does it mean sustainable building. I'm sorry if there are some people from governments here. They simply don't understand what does it mean. The people who might understand are the builders, are the developers, the architects, the engineers, the builders. They know what does it mean to have a sustainable building. But you need to provide them the means, the incentives. Tell them that that's what we want. So we, when we buy an apartment, make it clear that we want something that respects a certain number of criteria. And most importantly, we all believe that it is much more expensive to have a greenhouse or a green building. That's wrong. This is wrong in absolute and in relative term, and it has been proven in all countries, whether it be rich or developing countries or poor countries. And we are now developing the concept even for social housing, and we have made our first pilot in Sao Paulo and in Bangkok called SUSHI, Sustainable Urban Social Housing. And it has proved that you can do greenhouse or sustainable houses for middle class and poor by applying certain number of criteria from the beginning in order that you don't leave the mistakes for the others. The problem here is that no one wants to build, to have a building that is sustainable and the benefits, he will invest a little bit, the 10% more, and the benefits will be for the others. So that's where comes the issue of relation between governments, markets, incentive, and look at long-term planning. We have worked a lot on that. In order to be able to measure properly, we developed a new tool that has been taken by ISO that hopefully in 3 years will become a global new standard called Common Carbon Metrics. Because we don't know what we don't understand among each other between the Chinese, the Singaporean, the American, the Brazilian, what do we mean by sustainable building and how you measure it from energy consumption, CO2 emission, water, wood material, and so on.
So we need, if you're not able to measure it, you will not be able to say exactly what you have been. So we're working on that. And this is a very interesting example that we are trying to implement the same on this new initiative that we are launching here in Rio. It will be launched in 2 days, called the Global Initiative for Resource Efficient Cities. I'm an economist, I'm not an engineer, and I'm thinking of a city like an input-output matrix from an economic perspective, trying to consider what are the resources that a city needs in order to sustain or to maintain the lifestyle of its citizens. You need things that are coming from outside, all cities, and there are no city except a village that is just living on its own resources. We are importing resources, we are consuming them, generally we are wasting them, and we are throwing them away. So what we need here is to ensure that the arrows that I have here that are larger at the beginning because we import a lot to the city need to be decreased so that we import less in a city. But importing less in a city means recycling better within the city, what we call urban mining or recycling the city. And this can be done on solid waste. Solid waste in a city, it is proven, can be recycled almost 100%. Very few cities in the world are doing it. Sometimes it requires a capacity, then you can look at the department level and you can handle that. You can call a kind of neutral platform from United Nations to have all these people together around the same table and try to see what we can get from there. We have been working in all the region. It has not been done just at the global level. It was extremely important for us to ensure that there is ownership by each region. In Latin America, the Caribbean, the Mercosur, they have had interesting policies prepared. Curiously, Africa has been the most advanced one. Africa has identified a 10-year framework of program on sustainable consumption production, and they are implementing it, and they have adopted it at the highest level. We had resistance from the beginning, mostly, I would say, from the United States for the issue of sustainable consumption, but now they are catching up back and trying to provide the right support for this issue. We have had different task forces. Now let me just come to the many issues that we want to share with you as examples. In the task forces, our intention were not just to come with theory and models. We really wanted to look at something practical, and we induced countries to take the lead. So the Marrakesh task forces were led by countries. We were just providing the secretariat so that our conclusions can be already well understood and implemented by the countries, and it was done together with the business sector. And as you will see, our priorities are very much in line with what Ana Maria has presented. First of all, resource efficiency and cleaner production. I already mentioned about it. It's an extremely important program and very challenging for us. Safer production, we have to consider when you talk about sustainable products, you have so many chemical issues getting in, the way that we are handling the workers, the health issues and so on, that you cannot get sustainable product if you are not looking at the workers and looking at the chemical product you use in. So we have also an important program on this issue. This is an interesting exercise, sustainable building. It has also been mentioned. But our approach, and I would strongly recommend that you do the same thing here in Brazil. And I know that you are doing it because the chair of our Sustainable Building and Climate Initiative is from Brazil. He's from Sao Paulo. We just had our symposium 2 days ago in Sao Paulo with huge participation. Our intention here was really government, they don't understand what does it mean sustainable building. I'm sorry if there are some people from governments here. They simply don't understand what does it mean. The people who might understand are the builders, are the developers, the architects, the engineers, the builders. They know what does it mean to have a sustainable building, but you need to provide them the means, the incentives, tell them that that's what we want. So we, when we buy an apartment, make it clear that we want something that respects a certain number of criteria. And most importantly, we all believe that it is much more expensive to have a greenhouse or a green building. This is wrong. This is wrong in absolute and in relative term, and it has been proven in all countries, whether it be rich or developing countries or poor countries. And we are now developing the concept even for social housing, and we have made our first pilot in Sao Paulo and in Bangkok called SUSHI, Sustainable Urban, Sustainable Urban Social Housing. And
It has proved that you can do greenhouse or sustainable houses for middle class and poor by applying certain number of criteria from the beginning in order that you don't leave the mistakes for the others. The problem here is that no one wants to build, to have a building that is sustainable, and the benefits, he will invest a little bit, the 10% more, and the benefits will be for the others. So that's where comes the issue of relation between governments, markets, incentive, and look at long-term planning. We have worked a lot on that, and in order to be able to measure properly, we developed a new tool that has been taken by ISO that hopefully in 3 years will become a global new standard called Common Carbon Metrics. Because we don't know what we don't understand among each other between the Chinese, the Singaporean, the American, the Brazilian, what do we mean by sustainable building and how you measure it from energy consumption, CO2 emission, water, wood material, and so on. So we need, if you're not able to measure it, you will not be able to say exactly what you have been. So we're working on that. And this is a very interesting example that we are trying to implement the same on this new initiative that we are launching here in Rio. It will be launched in 2 days. Called the Global Initiative for Resource Efficient Cities. I'm an economist, I'm not an engineer, and I'm thinking of a city like an input-output matrix from an economic perspective, trying to consider what are the resources that a city needs in order to sustain or to maintain the lifestyle of its citizens. You need things that are coming from outside, all cities, and there are no city except a village that is just living on its own resources. We are importing resources, we are consuming them, generally we are wasting them, and we are throwing them away. So what we need here is to ensure that the arrows that I have here that are larger at the beginning because we import a lot to the city need to be decreased so that we import less in a city. But importing less in a city means recycling better within the city, what we call urban mining or recycling the city. And this can be done on solid waste. Solid waste in a city, it is proven, can be recycled almost 100%. Very few cities in the world are doing it. Sometimes it requires a capacity, then you can look at the department level and you can handle that. You can do it with water, with food, and so on. And the ultimate objective is to have no emission from a city. No solid waste is realistic. No liquid waste is realistic. And no CO2 emission is also realistic. But let us not say we want only the 100%. Let's start by 10%, then 20%, and so on. Knowing that, and this is the case in the building, for example, each and every one of you and us here, if we take the right measures at home, in office, we save our energy bill between 20 and 30%. 20 and 30% for a company, for a city, for a country. If you go to a country, you talk about billions of dollars. Those billions of dollars, you can invest them in green building, in innovation to do things better. You can invest them in research. You can invest them in health that can improve quality of life. Let's not wait for it. Let's get the 20% benefit, and then we get the 50, and then we get the 70, and so on. And we have good examples around the world that can be useful for all of you. We have also a program on sustainable tourism that we are implementing it here. I don't know if you have heard about the Green Passport. We are the ones who did it, and I'm lucky to have a Brazilian lady working with me on that. And the case what we're doing in Brazil, we're now taking it elsewhere. Korea, China, other countries want to replicate what we have been doing here in Brazil. This is the model of our thinking. I try to summarize it a little bit. On the top, you have really the policies. On the bottom, you have the industry, the business sector. Left and right, you have the technology and the awareness raising. If we want to reach out to the transformative change towards sustainable development, we have to put them all at the table with a proper understanding of a life cycle approach, which is at the center. CSD 18-19, we have been able to develop with all the countries and the regions what we call a 10-year framework of program on sustainable consumption and production. Luckily, it includes today as the indicative programs exactly the ones that Ana Maria has listed: procurement, building, education, lifestyle, tourism is not, yes, tourism, and anyhow, the fifth one. But these are just indicative, we'll move on that, and we count on the support of Brazil
and we are lucky, we have a good understanding with them to ensure that at least if there is something to be approved at Rio Plus 20, it will be the 10-year framework of program on sustainable consumption and production, because we have been working on it for many, many years. So the objective of it is really to provide this platform for international cooperation, ensure that what is being done in Brazil can serve to others, and what is being done elsewhere can also serve to Brazil. And surprisingly, I'm working a lot in Asia because I see that a lot can be done there. China, if you just look behind the curtain, there are fantastic good examples that are being done there, because they have understood what will be their role in the economy tomorrow. And if they want to assure a leadership role, they have to talk about environment and resource efficiency, and they are doing it, because they have still the system of what we call command and control, take a decision and implement it. And they are, of course, there are bad things, but there are interesting things that from which all of us can learn. This, I will not get in the structure of the 10-year framework of program, and we hope that we will be the ones doing it. And that's why it's extremely important that we approve this 10-year framework of program here in Rio, simply because if you want to, if we have an agreement on green economy, whatever can be taken on green economy will need SCP to be implemented. It's no way that you can reach out to green economy and sustainable development if we don't change our consumption production patterns that we know very well are unsustainable, but we can do the things and we can change. Muito obrigado. Agradecemos as palavras e a apresentação do senhor Arab Robalá. E lembramos que as perguntas aos painelistas deverão ser feitas por escrito e entregues a uma de nossas recepcionistas. Elas estão com uma camiseta preta do evento escrito Humanidade. Somente entregar a elas e nós passaremos então aos painelistas. Nós ouviremos agora os senhores Jorge Souto, diretor de Desenvolvimento Sustentável da Braskem S.A., e também o senhor Leonardo Miau, diretor comercial de perecíveis do Grupo Pão de Açúcar, que discorrerão sobre o tema Tendências da Indústria no Brasil, Práticas da Indústria Automotivadas e Motivadas por Instrumentos Econômicos. Eu passo agora a palavra ao senhor Jorge Souto, diretor de Desenvolvimento Sustentável da Braskem S.A. Bem, bom dia a todos. Primeiro, gostaria de agradecer ao Nelson Reis pelo convite. É uma honra estar discutindo esse assunto com vocês e trago um pouco da experiência da indústria, mas muito mais focada, obviamente, na indústria que eu domino, que é a indústria química, mas vocês podem fazer uma analogia para vários outros setores. Eu coloquei como título, ampliando o olhar, o que eu gostaria de discutir com vocês, como é a complexidade desse assunto. Apesar de termos programas estruturados no Brasil, na ONU, este é um assunto muito complexo, porque envolve critérios de decisão. E vocês, sejam no ambiente empresarial ou no ambiente de consumidores, tomam decisões todos os dias e têm muito pouca informação para tomar essa decisão, o que é muito complexo. Não é? Então, mas precisamos disso. Então, por isso que eu chamei, buscando ampliar o olhar. Não é? Essa agenda, vou passar rápido, tá certo? Vou tentar economizar um pouco de tempo, mas eu vou passar um pouco o desafio dessa tomada desse processo de tomar decisão. O que temos evoluído empresarialmente nesses três assuntos: fontes e processos, portfólio de produtos, soluções, e concluo. Bom, primeiro, esse slide vocês devem ter visto. Isso é mais para mostrar para vocês a nossa crença no Brasil, de que o Brasil, como o senhor Arab comentou, pode fazer a diferença. Esse gráfico mostra a situação de diversos países no mundo, seu índice de desenvolvimento humano no eixo horizontal e seu índice de pegada ecológica no eixo vertical. E vejam que não tem nenhum país que tenha baixa pegada ecológica e alto índice de desenvolvimento humano. Mas o Brasil está no limiar ali, talvez ali um próximo desse meio aqui, e, portanto, pode fazer um caminho diferente. Né? Ele está no limiar de poder fazer um caminho diferente. Então, por esse motivo que nós acreditamos fortemente que podemos fazer a diferença. Mas qual é o desafio? O desafio é deixar a parte conceitual e ir para a ação.
E para a ação, você tem que deixar de se perguntar o que é sustentabilidade e passar a se perguntar o que é mais sustentável. Eu gosto sempre de utilizar essa expressão mais sustentável do que algo sustentável. É muito difícil dizer que algo é sustentável, mas sempre existe uma possibilidade de dizer que algo é mais sustentável. E quando você faz essa expressão junta, significa que você está comparando ou com você mesmo em tempos diferentes ou com outra solução. Então, algo é mais sustentável, né? Essa é a lógica. Só que, para isso, há complexidades, né? Eu vou dizer vou tentar explicar para vocês por que essa complexidade. Foi várias vezes citado aqui, pelas pessoas que me antecederam, a expressão ciclo de vida. E aí, esses não sei se vocês estão conseguindo enxergar, mas essas são todas as etapas que envolvem um ciclo de vida de alguma função que vocês pretendam buscar uma satisfação. Então, tem desde a extração das matérias-primas originais, passa pelo processo de processamento, depois vai para outras etapas de conversão, de processamento industrial, distribuição, vamos ter aqui o Pão de Açúcar, vai falar um pouco do varejo, aí vai para o uso do produto ou do serviço, vai para o processo de descarte ou retorna em alguma etapa do processo. Ou seja, para você tomar uma decisão do que é mais sustentável, você teria que olhar tudo isso. Não é fácil, não é fácil. E para que vocês vejam como não é fácil, eu queria só exemplificar para vocês com essa experiência rápida. Provavelmente alguns de vocês já viu esse produto, essa experiência que eu vou passar para vocês, porque eu tenho utilizado muito nas minhas falas. Vocês conhecem um pallet, um produto que serve para carregar produtos. Coloca uma empilhadeira embaixo e sai carregando o produto. Esse é um pallet tradicional, aí está para vocês verem. Ou aqui empilhados, não é? Vamos comparar essa situação. Esse é o pallet tradicional de madeira. Consideremos que esse pallet é um produto feito com madeira bem produzida, certificada, FSC, e no final da sua vida útil, ela se deixada no ambiente, ela vai biodegradar, né? Essa é a solução pallet. A solução alternativa, chamada packless, ela é um produto de plástico. Ela é feita com matéria-prima fóssil, né, petróleo, que é processada, chega em umas resinas termoplásticas e depois produz esse produto plástico, e que depois, no final de sua vida útil, se largado no ambiente, não biodegrada. Ele demora muito tempo para biodegradar, demora centenas de anos para degradar. Qual vocês escolheriam? Então, vou fazer uma enquete rápida, né? Eu quero que primeiro levantem a mão, por favor, quem escolhe o palete de madeira. Não é possível, é? Sério? Tanta gente assim escolhe o pallet de plástico? É? É? Bom, me surpreendem, tá? Vocês me surpreendem, porque com que base de informação vocês escolheriam o pallet de plástico? Mas vamos considerar que estamos fazendo a comparação justa. Nós estamos querendo comparar o uso de uma alternativa ou outra para um determinado transporte de uma determinada quantidade. Vamos supor, 1.000 toneladas durante um ano. Ou seja, não importa quantos pallets vão utilizar, será sempre para a mesma quantidade de produto, para 1.000 toneladas durante o ano. Então, equalizamos a quantidade de produto, ou o serviço em si. Então, não é pela quantidade, não é pela vida útil. O que mais poderia levar a essa conclusão? Reciclado o plástico. Oi? O plástico é reciclado. O pallet pode também ser reutilizado. A gente comparou a situação com reciclagem, sem reciclagem, com reuso, sem reuso. Bom, vou mostrar o resultado, né? O resultado para aqueles que escolheram o pallet de plástico, vejam que em todas as situações, a solução com plástico é melhor do que a situação com a madeira. Recursos energéticos, 72% melhor, consumo de recursos naturais, 37% melhor, uso da terra, 99% melhor, rejeitos, 56% melhor, toxicidade, 86% melhor, riscos, 92% melhor. Por quê? Vamos lá. Agora, por que muitos de vocês não escolheram o pallet de plástico? E eu acho que quem escolheu o pallet de plástico não tinha suficientemente informação também para isso. Mas escolheu. Por quê?
A questão está aqui, o principal impacto decorrente desse processo no ciclo de vida como um todo não está nem na produção, nem no descarte, está no uso. Porque ele serve para transportar coisas. Imagine isso para lá, para cá, milhares de vezes. O pallet de madeira pesa 35 quilos, o pallet de plástico pesa 3 quilos. Isso faz uma enorme diferença quando você fala em transporte. Então, por isso que o processo de escolha não é simples, não é nada simples. Agora, então, precisamos valorizar esse processo de escolha utilizando as ferramentas adequadas. Então, eu vou tentar, de agora para frente, falar um pouquinho nessa lógica de ciclo de vida, olhando a experiência empresarial. Bom, as empresas... As empresas, eu diria que têm evoluído no Brasil. No Brasil, nossa legislação ambiental já é da década de 80. Nós temos um processo de envolvimento nessa questão já de longo prazo. Eu diria que as empresas têm evoluído de um processo de atendimento aos requisitos legais, passando muitas delas para olhar de que forma atende os requisitos legais de forma mais custo-otimizada. E, mais recentemente, muitas empresas têm considerado a inclusão da sustentabilidade na sua estratégia de negócio. Então, eu acho que esse tem sido a evolução. Mais para frente, espero que vão ainda mais adiante e aí revisem sua forma de fazer negócios, aí é uma transformação muito maior. Mas eu diria que estamos passando por essa fase dessas primeiras três etapas. Essas primeiras três etapas, podemos dizer que elas são traduzidas por, primeiro, vamos, do ponto de vista empresarial, utilizar fontes e processos cada vez mais sustentáveis. Depois, vamos olhar que produtos são mais sustentáveis, ou seja, que desenvolver produtos cada vez mais sustentáveis. E, por fim, olhar para a necessidade da sociedade para oferecer soluções cada vez mais sustentáveis para a sociedade. Nessa lógica, vou falar um pouquinho para vocês o que tem sido feito na indústria química para processos cada vez mais sustentáveis. Desde 92 aqui no Brasil, mas antes, já no final da década de 80, no mundo, foi criado um programa chamado Atuação Responsável, um programa voluntário. Esse programa, apesar de a indústria química ser uma indústria global e competitiva em níveis globais, aqui o Brasil compete com produtos que vêm de todas as partes do mundo em indústria química, nas questões de saúde, segurança e meio ambiente, não há competição, buscamos nos ajudar. Ou seja, eu diria que foi um dos primeiros programas setoriais que buscou integrar os esforços do setor para que as questões de saúde, segurança e meio ambiente fossem melhor gerenciadas e para focar na melhoria do desempenho específico. Ao lado, vocês veem o ICCA. Por que eu coloquei o ICCA? É o Conselho Internacional da Indústria Química, e ele que promove essa integração global. Além do programa do Atuação Responsável, tem um outro programa chamado GPS, que foca especificamente o que o senhor Arab colocou em relação ao uso do produto químico. O uso do produto químico foca pela sociedade, às vezes é visto com algumas, como dizem em inglês, issues, né? algumas questões, porque os produtos químicos têm seu risco. E para que eles não, de fato, levem a problemas, tem que ser bem gerenciados. Portanto, esse programa do GPS é um programa voluntário também da indústria química global, que foca a gestão adequada de produtos químicos, para que esse uso seja seguro. Né? Com base nesse programa, essas duas questões têm evoluído bastante na indústria química. E eu vou mostrar alguns, só para vocês vejam, exemplos de evoluções, alguns números de evolução, seja no mundo, seja no Brasil, de dados, por exemplo, em acidentes, gestão de segurança, ou em intensidade de gás de efeito estufa, ou intensidade de consumo de água, todos eles têm melhorado significativamente, seja no Brasil, seja no mundo. Vejam, os últimos números sempre são melhores do que nos números anteriores. Portfólio de produtos. Bom, portfólio de produtos é importante que a indústria se compare com ela mesma e procure evoluir. Não é? Então, aí vocês têm um gráfico que mostra a situação de alguns produtos feitos no Brasil em comparação com os mesmos produtos feitos fora do Brasil. São nomes de produtos químicos, polipropileno, polietileno de baixa densidade, polietileno de alta densidade, polietileno de baixa densidade linear, PVC, são nomes de produtos que depois se tornam plásticos. Mas o que eu trouxe para vocês foi apenas para que vocês vejam que o Brasil,
graças ao investimento contínuo na melhoria das suas, dos seus processos produtivos, tem conseguido se posicionar e tem aí os resultados melhor do que as médias das indústrias no mundo desenvolvido. Esses são os números, não é? Isso são comparáveis, porque são utilizadas as mesmas normas de produção, de cálculos. Isso significa que temos feito um bom dever de casa no Brasil. O Brasil também aí conta com, obviamente, uma questão que é estrutural no Brasil, que temos uma matriz energética mais limpa do que a média dos outros países. Isso nos ajuda. Mas os principais emissões de gases de efeito estufa, que seria o caso do carbon footprint, dos produtos, não vêm da energia elétrica no Brasil, vem das emissões de combustíveis fósseis que são utilizados para a produção desse tipo de produto. Mas temos feito mais. O Brasil, por ter uma oportunidade de ter solo, sol, água, criou uma forma de produção energética, o etanol, que hoje vocês provavelmente já sabem, mas hoje nossa matriz energética renovável, a parte do etanol é mais forte do que a parte da energia hidráulica, só para vocês terem ideia. Então, o que, que na indústria química fizemos? Utilizando essa fonte, não como energia, mas como matéria-prima, desenvolvemos processos produtivos para produzir os mesmos produtos que são utilizados na indústria de transformação plástica para produzir isso com base em fonte renovável. Isso está sendo feito no Brasil. E, com isso, o Brasil hoje é o maior produtor mundial de biopolímeros. São esses polímeros que são produzidos. E isso é feito, e dessa forma, com essa fonte, em vez de ter emissões de gases de efeito estufa, como eu mostrei anteriormente, não é? Esses dados são de emissões, né? 1,23 são 1,23 toneladas de CO2 por tonelada de produto. Aqui tem captura, ou seja, em vez de eu emitir, eu capturo. Por quê? O CO2 que estava na atmosfera, ele vira um produto sólido, que é o plástico. Através da fotossíntese, faz a cana-de-açúcar crescer, e aí passa por todo o processo de transformação, ele se transforma em um produto plástico, como outro qualquer plástico, e vira um sólido. Essa é uma forma de ter um portfólio de produtos cada vez mais sustentável. Mas não é a única, porque, uma vez, como a indústria química é uma indústria de base, os outros participantes da cadeia, ou de qualquer cadeia, podem utilizar-se desses novos produtos químicos. E aí vocês veem uma série de clientes em diversas cadeias de produção que utilizam esse produto que eu acabei de mostrar. Ou seja, significa que a indústria química está facilitando a introdução de produtos mais sustentáveis nas outras cadeias produtivas. Soluções. Vamos falar um pouco mais além da parte do produto. O que é necessário ir além? Bom, é necessário identificar quais são os principais problemas da sociedade para que tenha uma vida mais sustentável e buscar entregar soluções para essa sociedade para que tenha vidas mais sustentáveis. Então, por exemplo, vocês sabem que no Brasil as principais emissões de gases de efeito estufa são decorrentes da mudança do solo e da produção agrícola, agropecuária, podemos dizer. Se você encontra soluções que permitam dar eficiência ao processo de produção agrícola, significa que você está reduzindo as emissões de gases de efeito estufa daquele setor. Então, por exemplo, aí os silos agrícolas. Esses silos só podem ser colocados, são de plástico, são transportáveis facilmente, são colocados num campo, sem dificuldade nenhuma, e reduzem as perdas de alimentos. Com base na redução de perdas de alimentos, você tem menores consumos de água para a mesma tonelada de produto de alimento, ou menores emissões para a mesma tonelada de alimentos, ou seja, são soluções para uma vida mais sustentável. Do mesmo jeito, aí, outros exemplos, como a indústria química pode ajudar a encontrar soluções para a vida mais sustentável. Tanques de combustíveis leves, aqui tem os lajes leves, você coloca bolas de plástico que substituem o enchimento de concreto, e isso faz com que o concreto, a laje, fique mais leve, então você não precisa de tanta armação, você não precisa de tanto cimento, etc. Então você consegue reduzir as emissões de gases de efeito estufa, etc. Né? Vocês veem aí um botijão de plástico, e no futuro haverá um botijão de plástico que as meninas poderão carregar nas costas, né? Não precisando de pedir ajuda, porque é mais leve. Isso significa uma redução enorme de combustível no transporte desses bujões. Isso significa menores emissões de gases de estufa, ou seja, soluções para uma vida mais sustentável.
Mas não é suficiente isso, você tem que olhar a cadeia como um todo. Chegando no final do ciclo de vida, o plástico, tudo que é bom para o plástico no início da sua cadeia de produção e uso é ruim no final, porque ele é muito leve, é muito barato, aí fica difícil a reciclagem. Isso tem que ser de alguma forma resolvido. E a forma, nós temos, desde 1995, foi criado esse instituto, também voluntariamente, esse instituto socioambiental chamado Plástico Vida, que foca justamente em promover a reciclagem dos plásticos. Aí vocês veem que houve um aumento de 2003 para 2010 na evolução da reciclagem. Mas não é o suficiente, é necessário continuar a fomentar a outras soluções, que não apenas a reciclagem mecânica, a reciclagem energética, e a reciclagem química em todos os países complementa essa solução. Nos países desenvolvidos, a reciclagem mecânica chega a 35%, 40%. O resto da reciclagem é aproveitamento da energia do lixo. Precisamos avançar com essa questão no Brasil, e com essa solução é totalmente controlada, ambientalmente adequada, e é isso que estamos querendo fomentar com essa introdução desse tipo de tecnologia no Brasil. E, para concluir a etapa, é necessário envolver o consumidor. Como comentei com vocês, e muitas vezes, a principal etapa de impacto ambiental e social está no consumo. Então, temos uma série de campanhas de envolvimento do consumidor. Essa é, digamos, para nosso público interno e suas famílias, mas também para crianças fora. Temos uma parceria com o Instituto Acatu, de promover a lógica do consumo consciente. Chegamos, ano passado, em 1.577 escolas. Não é um número assim, suficiente, mas é um número razoável, de escolas que chegamos com esse tipo de informação, para que as crianças e os adolescentes conheçam melhor a importância de fazer essa análise e de que é bom e o que precisa ser cuidado em todo o seu processo de consumo, principalmente dos plásticos. Bom, aí chego na conclusão. Para que a gente possa ter um espaço para debater. Primeiro, como já foi dito aqui, a produção e consumo sustentável é chave para o desenvolvimento sustentável. Não há como alcançarmos um patamar de desenvolvimento sustentável se não olharmos essa parte, produção e consumo. Não há como. Vocês viram que a indústria tem evoluído, da sua postura, principalmente, e os seus resultados têm sido alcançados. Eu trouxe algum resultado da indústria química aqui. É importante a decisão sobre o que é mais sustentável ser tomada com cuidado. É complexo, como vocês viram, É complexo, não é fácil. Mas é necessário continuar, Mesmo complexo, tem que encontrar uma solução. É necessário evoluir na identificação e normas de ciclo de vida. É necessário evoluir em normas de selo simples e único, que consiga integrar todas as condições, todos os impactos ambientais. É necessário evoluir nisso. Não é simples, mas é necessário evoluir. O consumidor é agente-chave para a sustentabilidade e devemos ajudá-lo com informações. Você viu, cara, tanto no Brasil como na ONU, há iniciativas concretas nesse aspecto. E é super importante que todos nós ampliemos nosso olhar e continuemos a avançar. Essa é a minha conclusão a respeito. Obrigado pela atenção. Bem, agradecemos a apresentação do senhor Jorge Souto. E, na sequência, convido o senhor Leonardo Miau, diretor comercial de perecíveis do Grupo Pão de Açúcar. Bom dia a todos. Antes de mais nada, gostaria de agradecer a Fiesp e a Fijan pelo convite. Para nós, do Grupo Pão de Açúcar, é um grande prazer poder dividir com vocês. É uma plateia que, independente da atividade corporativa e empresarial de vocês, todos são consumidores e acredito que a grande parte aqui vai ao supermercado. Então, nós não somos uma empresa de produção, nós somos meio, mas a gente vê uma grande oportunidade em influenciar a cadeia de uma maneira muito produtiva em termos de sustentabilidade. Eu vou ter que fazer um contexto rápido, nem todos talvez conheçam o Grupo Pão de Açúcar. Nossa missão é garantir a melhor experiência de compra para todos os nossos clientes em todas as nossas lojas. Isso não é tarefa fácil para uma empresa que hoje tem uma grande penetração no país. Nós estamos presentes em 19 estados da federação. A empresa tem 64 anos de Brasil. Nós temos 1.800 pontos de venda. São 150 mil colaboradores diretos. Nós, pelo último ranking Abras, temos 23, quase 24% de market share em alimentos,
Por isso que eu digo a vocês que nós temos um forte poder de influência no que diz respeito à prática de consumo. É, nós temos mais de 2,8 milhões de metros quadrados de área de venda e, no ano passado, nós faturamos R$ 53 bilhões. Isso através de multiformato. Multiformato, na nossa linguagem de varejo, nós atendemos todas as classes sociais através de supermercados, hipermercados, varejos, atacarejos, que é o jargão que a gente usa no nosso negócio. E agora nós temos um formato de mini-mercado também, que se reporta um pouco mais à conveniência. Bom, nós temos uma preocupação com sustentabilidade, mas sempre olhando para a cadeia de valor. E nessa cadeia de valor, a gente tem que olhar o que é produção, o que é o fornecedor em si, produtor ou não, toda a logística, que eu acho que é uma grande oportunidade para nós do varejo otimizarmos a questão, a proposta de sustentabilidade, as lojas e os nossos clientes, que é quem tem que valorizar toda essa prática. Bom, o que nós já temos como grandes iniciativas? Nós temos um programa que chama Caras do Brasil, que a gente trabalha as pequenas comunidades. Esse programa já deve estar perto dos 15 anos de existência e é onde a gente dá um olhar diferenciado para todo esse pequeno produtor, essas pequenas comunidades que a gente viabiliza ao acesso ao mercado. Nós temos um programa que é onde eu vou me focar mais, que é o Qualidade Desde Origem, onde a gente trabalha efetivamente sustentabilidade dentro das cadeias de produção de hortifruti grangeiro e carnes, principalmente na pecuária bovina. É, nós temos na questão de logística o Top Log. Top Log é uma premiação que a gente reconhece junto aos nossos fornecedores as melhores práticas. Aqui tem todo um apelo pela pegada de carbono que o varejo impacta bastante. Nós temos um volume de distribuição enorme em todo o país, diariamente. Então, se a gente otimizar essa cadeia, os ganhos em termos de carbono são significativos. É, nós já temos lojas verdes em construção, todas certificadas por LEED. É um custo diferenciado, mas a gente já vê ganhos em produtividade em virtude dessa construção verde. E nós já somos, há muitos anos, uma grande referência da coleta seletiva. Boa parte das nossas lojas, tanto de esta como de Pão de Açúcar, já contam com pontos de coleta. Nós temos, inclusive, cooperações com as cooperativas de reciclagem. Bom, e vamos falar um pouquinho mais dessa questão da qualidade desde a origem. Eu me sinto muito à vontade de falar com vocês, porque, de certa forma, isso também é uma maneira de sensibilizar o consumidor. Porque isso tudo a gente faz e o que eu acho que está faltando muito é a divulgação. Desde 2005, na cadeia de carnes, nós importamos uma raça de gado que tem uma conversão de proteína animal que dá ordem de 30% superior às raças criadas no Brasil. Ela é a rúbia galega da Espanha. Então, a gente confere não só essa taxa de conversão, ou seja, o tempo de pasto desse gado é muito menor, e aí eu não preciso aqui discorrer o quanto isso impacta em sustentabilidade, sem contar que a gente olhou também para o produto final. Então, essa é uma carne muito saudável no que diz respeito ao impacto de colesterol no ser humano. Então, isso não só depõe a favor da cadeia, em termos de produtividade, mas também na saúde do consumidor. Na ocasião, nós fizemos um acordo com 40 pecuaristas, foram inseminados 14 mil animais, e desde o ano de 2007 a gente já tem essa carne disponível em nossas lojas. Na cadeia de hortifruti grangeiro, em 2007, nós começamos a fazer um foco muito grande na cadeia de produção, através de análise de resíduo. A questão de agrotóxico é uma preocupação grande, não só no que diz respeito à saúde, mas também da saúde do consumidor, mas também do produtor, como também toda a cadeia, os impactos no meio ambiente. Então, nós fizemos um programa de análise de resíduo, que, na verdade, começou em 2002, mas em 2007 a gente deu um foco muito grande e começou a investir bastante nessa questão do produtor, porque hoje 70% do que o Grupo Pão de Açúcar distribui de hortifruti grangeiro é fruto de negócios diretos com produtores, aqui no Brasil e em mais 8 países. Nós também, dentro dessa cadeia, nós trabalhamos uma cooperação com a Anvisa, dado toda a preocupação com os resíduos de defensivo, principalmente em hortifruti grangeiro. Em 2007 e 2010, nós já tivemos condição de reconhecer, dentro dos 400 fornecedores de FLV, as melhores práticas. Isso parece simbólico, mas é muito importante para o meio rural,
porque a gente começou a registrar realmente ganhos de produtividade, porque quando a gente entrou com todo o programa de inspeção, foi inevitável esse público, esse fornecedor, se estruturar em termos de tecnologia. Então, nós acusamos não só ganhos de qualidade, mas de produtividade também. Em 2011, nós entramos com certificação ISO 9000 em cima desse programa, o que deu uma consistência muito grande a ele. E algo que acho que vale a pena mencionar é que, quando a gente fala desse programa, ele não é simplesmente motivacional. Nós, realmente, como empresa de varejo e com o poder de compra, nós não fizemos desse programa algo como uma moeda de troca. Na verdade, o que nós levamos para o nosso fornecedor é que as melhores práticas seriam reconhecidas em participação. Ou seja, os melhores fornecedores em qualidade e adesão ao programa ganhavam participação no nosso negócio. Só para vocês terem uma ideia, em termos de frutas e verduras, diariamente o Grupo Pão de Açúcar movimenta perto de 3 mil toneladas. Para ter uma ideia de volume, isso é quase um navio de mercadoria diário. Bom, em 2012, nós entramos com o protocolo de sustentabilidade, porque nós já tínhamos mensurado, desde 2007, perante um questionário eletrônico, quais eram as melhores práticas em termos de uso de água, de solo e de dejeto de resíduos. Então, nesse ano de 2012, nós já temos, desse universo de 400 fornecedores, praticamente 70, 80 fornecedores aptos a receber esse protocolo, porque já estão pré-qualificados para isso. Só para vocês terem uma ideia de como funciona o programa, o Qualidade Desde Origem, partindo do produtor ou distribuidor, a gente monitora via uma plataforma web tudo o que acontece, desde aplicação de insumo, uso de solo, uso de água. Nós temos uma equipe de agrônomos em campo fazendo essa inspeção e pontuando. E o nosso fornecedor, ele também faz uma autoanálise e nos manda a cada carga liberada. Com isso, eu consigo, nas nossas centrais de recebimento, fazer um check entre o que ele está apontando como resultado de produção e venda para nós e o nosso recebimento nesses CDs de distribuição para as lojas. Toda essa informação em plataforma web, aqui, onde os laboratórios fazem as análises de resíduos, isso a gente tem baixo a cooperação com a Anvisa, ela tem a mesma informação. Então, o alimento seguro não é uma intenção, é uma realidade. E nós levamos essa informação através do site Qualidade Desde a Origem, direto para o consumidor. Ou seja, o consumidor tem acesso à origem e à condição que esse produto é produzido e distribuído pelo Grupo Pão de Açúcar. Da cadeia de carne, como eu mencionei, nós partimos do sêmen, que ele é importado, da Espanha, onde é feita a inseminação nas matrizes do Brasil. Todo esse sistema de abate e desossa é monitorado por nós no frigorífico, também passa por resultados de análise. Aqui nós estamos fazendo algo inédito, que é um teste de maciez laboratorial. Então, nós temos garantia que essa carne é macia. Pode comprar carne com a gente, que o churrasco é garantido. E essa informação, hoje a gente já usa o QR Code, tanto para carne como para o FLV. E quem tem smartphone nas nossas lojas pode ver a origem online de onde veio tanto a matriz, como a res, como a cenoura, a batata, a fruta. Ou seja, a gente dá uma transparência total do ciclo de vida do produto. Bom, sustentabilidade é um caminho árduo, porque sempre tem uma conta para pagar. A gente do varejo, não sei se é defeito ou qualidade, mas a gente é cobrado diariamente para o resultado. E é inevitável que a gente, qualquer iniciativa do varejo, a gente tem que realmente olhar como é que a conta fecha. E, bom, essa equação, como eu disse, não é simples, né? A gente tem muito claro que vender consumo consciente é um grande desafio. O consumidor, que é com quem a gente tem mais contato, todo mundo quer ser sustentável, ecologicamente correto, mas a prática do dia a dia, a mudança de comportamento e de cultura é muito difícil. E a valorização de tudo isso também é algo que a gente tem que vencer. O consumidor, até o tema que vocês devem ter convivido recentemente, a questão das sacolas plásticas, boa parte da população entende que isso é uma economia que o varejo quer fazer. Na verdade, o nosso uso de sacolas retornáveis traduz um custo mais alto para nós. Porém, o Grupo Pão de Açúcar acredita que realmente é uma contribuição grande
do varejo alimentar, a gente ir para uma solução mais ecológica. E a sacola retornável representa isso. Mudança tecnológica. Toda essa discussão que eu vi aqui acontecer passa por tecnologia. Por quê? A informação da cadeia, para você realmente ser um agente de mudança, é imprescindível. Você precisa ter a informação de como que acontece todas a fase produtiva, o transporte, a comercialização, para você poder afirmar que realmente aquela prática é sustentável. As políticas públicas impactam diretamente nisso. É como eu acabei de dizer, em algum momento, a gente precisa que essa questão, por exemplo, de sacolas retornáveis, se torne uma lei, não uma intenção. E, bom, a iniciativa privada, onde a gente se insere, eu acho que é o grande fator de mudança. O Grupo Pão de Açúcar decidiu ser protagonista nessa história. Bom, ainda esclarecendo um pouco mais a questão do que são as ações sustentáveis, junto ao que a gente falou sobre a questão do qualidade desde a origem, a gente promove esse alimento seguro. De fato, quando a gente faz todo esse controle, e isso não atestado por nós, mas pela própria Anvisa, a gente oferece um nível de segurança alimentar altíssimo, inclusive comparável com as melhores práticas globais. O consumidor realmente tem de prêmio esse alimento saudável. A gente observa também a questão do trabalho legal dentro de toda a cadeia, e no Brasil, infelizmente, isso também é um grande desafio. Trabalho infantil e até trabalho escravo, para quem tem mais contato com o campo, sabe que isso acontece. E, bom, uma questão que eu acho que é muito importante levantar é o desperdício econômico, não só em toda a cadeia, como na casa do consumidor. Então, de certa maneira, né, o nosso papel também é promover essa educação do consumo. Uma das práticas que eu queria levantar, por exemplo, na questão do qualidade desde a origem, onde a gente começou a mensurar a eficiência da cadeia, eu tinha só em batata perto de 1.800 toneladas anuais que eram devolvidas porque elas não atendiam o padrão. A partir da adoção do programa, a gente reduziu isso para menos de 300 toneladas ano. Ou seja, esse caminhão vinha de diversas áreas do país de produção, chegava no nosso CDs, não eram aprovados, a gente devolvia, e realmente isso, não só em termos de ruptura para nós, falta de produto para venda, mas também no que diz respeito à pegada de carbono, toda a cadeia perdia em sustentabilidade com essa devolução. E a gente vê que um programa como esse tem que ser benefício para todos, senão, como eu disse, a conta não fecha. O fornecedor, ele adquiriu maior produtividade. Tem um menor impacto no meio ambiente, com certeza, porque a gente tem ganhos de transporte, de insumos, o tempo de pasto, como eu mencionei, é menor, no caso da Rúbia Galega, e a gente melhora a gestão do negócio como um todo para o nosso fornecedor. Para nós, varejistas, Grupo Pão de Açúcar, a gente tem um índice de ruptura, falta de mercadoria muito menor, a gente realmente consegue uma redução nas nossas quebras, com um padrão de qualidade superior. E, olha, de certa maneira, o que nos engrandece, e a gente sente orgulho disso, é que, através de um programa como esse, seja na agricultura, seja na pecuária, nós estamos contribuindo para o desenvolvimento da nossa agricultura. Bom, o consumidor, que eu acho que é o nosso verdadeiro chefe, ele realmente precisa desse conhecimento da origem e valorização da origem. Eu que lido muito com essa prática de agricultura e agropecuária no dia a dia, eu acho que a gente presta pouca atenção nisso. Essa atividade primária tem que ser valorizada cada dia mais. O processo industrial é muito importante, mas é na agricultura que está a base de toda a produção. Então, esse reconhecimento por parte do consumidor, principalmente, do valor da agricultura e da agropecuária, é algo que o consumidor tem ganhos a longo prazo, com certeza. Eu acho que a gente, de certa maneira, integra, engaja o consumidor, de fato, na questão de sustentabilidade, e ele se sentindo parte integrante, essa valorização acontece. E, bom, sem dúvida nenhuma, para o consumidor, o grande ganho é a segurança alimentar, é a qualidade do produto que ele vai receber na casa dele. Bom, esse programa ele é divulgado por esse site, como eu já anunciei, é o Qualidade Desde a Origem, onde você pode consultar não só por produto, mas por região, pelo QR Code, pelo código de rastreabilidade.
E o Grupo Pão de Açúcar não está fazendo isso com, absolutamente com exclusividade. O nosso código de rastreabilidade, há 2 anos, nós lançamos a domínio público, através da Abras. Então, tanto o código de rastreabilidade do FLV, da parte de hortifruti e grangeiro, como da carne, qualquer empresa do varejo associada à Abras pode fazer uso dele. Por quê? A gente entende que a nossa contribuição, nesse momento, é com a sociedade. Então, se toda a prática de varejo adotar os mesmos critérios de controle, com certeza vai ser muito mais fácil a divulgação, o entendimento e a valorização por parte do consumidor. Como eu falei, através do QR Code, você pode consultar em qualquer loja, tanto a carne rúbia galega, como todos os produtos de frutas, legumes e verduras. E, para encerrar a minha fala, queria fazer uma provocação a vocês. Essa frase, acho que ela toca muito na questão de tudo que eu falei. Uma coisa é certa, a terra está mais cultivada e desenvolvida agora do que antigamente. Há mais agricultura, várzeas estão secando, as cidades crescem numa escala nunca vista, nós nos tornamos um fardo para o nosso planeta. Os recursos tornaram-se escassos e logo a natureza não vai mais ser capaz de satisfazer nossas necessidades. Valendo uma compra no Pão de Açúcar. Quando foi escrita essa frase? Olha lá, hein, gente? Compra no Pão de Açúcar, hein? 2000? 87? 88? 92? Olha, como vocês estão muito frio, aliás, vocês estão mais frio do que aqui em cima. 2000 DC. 200, desculpa, 200 DC. Eu acho que essa questão toda que está sendo discutida aqui é meio antiga. Nós é que estamos sendo lentos para tomar alguma providência. Então, gente, eu agradeço a oportunidade de contribuir com esse fórum. Espero que vocês, como clientes e como empresários, se engajem nesse movimento. Muito obrigado. Agradeço também ao senhor Leonardo Miau por sua apresentação. E informamos novamente que este evento é transmitido simultaneamente pela internet e a gravação do evento também estará no site www.humanidade2012.net. E também as apresentações que tiverem autorização dos palestrantes estarão disponíveis no site www.humanidade2012.net. Neste momento, abriremos um espaço para perguntas e respostas de 20 minutos. Para coordenar os trabalhos e fazer as considerações finais, chamamos ao palco o senhor Marlúcio Borges, diretor do Departamento de Meio Ambiente da Fiesp. Bom dia a todos. Nós temos aqui 20 minutos para passar as perguntas que foram nos colocadas. Eu vou tentar distribuir da melhor maneira possível para que nós tenhamos uma distribuição mais homogênea dos palestrantes. Então, a primeira pergunta é para a Ana Maria. E foi colocado o seguinte, Ana Maria. Foi mencionado a macrometa do Plano de Produção e Consumo Sustentável de aumentar em 100% o percentual de consumidores conscientes. Todavia, não há uma definição clara do que vem a ser esse consumidor consciente. Num país como o nosso, em que o poder aquisitivo está crescendo e o governo incentiva o consumo, qual o conceito considerado de consumidor consciente? Eu não tive realmente tempo de explicar, mas o conceito de consumidor consciente advém da pesquisa revisada pelo ACATU. ACATU elencou três atitudes do consumidor consciente. E nessa pesquisa, sempre que o consumidor tem 5 delas, ele é um consumidor consciente. A partir daí, é um consumidor sustentável. Principalmente se as atitudes deles não refletem só, não são só imediatas, sei lá, eficiência energética, mas refletem atitudes que a longo prazo vão trazer benefícios para a Terra. Então, essas atitudes são atitudes corriqueiras do dia a dia. Desligar o chuveiro quando tomo banho, fazer a separação do lixo, desligar as luzes, desligar o meu computador, são atitudes do dia a dia. Como foi falado aqui,
há uma diferença entre pensar ser sustentável e ser sustentável mesmo, né? Então, nessa pesquisa, nessa outra pesquisa que eu falei, o que o brasileiro pensa sobre o meio ambiente, a gente viu essa nítida diferença. Muita gente queria fazer as coisas, mas pouca gente ainda estava fazendo. Então, essa pesquisa, ela nos parece extremamente objetiva. Ser consciente não é ser engajado, né? Então, para nós, aumentar em 100% o número de consumidores conscientes é aumentar o número de pessoas que fazem efetivamente alguma coisa pela aquela pesquisa, de acordo com aquela pesquisa que realizada, que é uma pesquisa histórica, pela ACATU. Então, é isso. Nós temos uma pergunta da Elizabeth Cavalcante, do Inmetro, para o Jorge Souto. É sabido e notório que no Brasil não temos, em geral, dados que permitam fazer escolhas que possibilitem menos impacto ambiental. Você achou importante a criação do Programa Brasileiro de Análise de Ciclo de Vida, PBACV, e como o setor industrial poderia participar do Sistema de Inventário Brasileiro de Ciclo de Vida? Onde está? Elizabeth? Obrigado pela pergunta. Importantíssimo, fundamental, e estamos à disposição para poder ajudar nessa evolução. Na minha equipe tem uma pessoa e já está imbuída de conversar com vocês, porque acho fundamental que tenhamos inventários. E aproveitar a sua pergunta para reforçar a importância do uso do ciclo de vida para tomar a decisão. E aí eu só queria colocar para o nosso colega do Pão de Açúcar, o senhor Miojo, que eu considero assim, a iniciativa de vocês do Pão de Açúcar, dos supermercados, uma iniciativa que provoca a discussão em torno do assunto do consumo sustentável, que provoca a discussão, e acho que isso é muito relevante, mas que eu acho que precisa de um estudo de ciclo de vida para tomar a decisão. E as informações que nós temos de estudo de ciclo de vida não colocam a sacola plástica como um problema, e sim como uma solução. Quando você utiliza a sacola plástica de forma adequada, se você vai pouco ao supermercado, então isso é claríssimo, é só você imaginar que você vai comprar um saco de lixo e você usar esse saco de lixo para transportar a sua compra. Ao contrário, você recebe o saco de lixo, a sua compra, o saco para a sua compra e usa como saco de lixo. E aí o destino está adequado, o destino é bem cuidado. Então, tem que tomar a decisão com base em ciclo de vida. Obrigado. Obrigado, Jorge. Uma pergunta do Eduardo Coelho, da Petrobras, para o Leonardo Miau. É o seguinte: observa-se muitas vezes nas prateleiras dos supermercados produtos com superdimensionamento de embalagens, talvez por uma estratégia de marketing. Isso aumenta o footprint de carbono e a geração de resíduos. Há alguma ação com relação a isso? Bom, como eu mencionei, o nosso papel como empresa de varejo é influenciar a cadeia. Isso a gente já vem fazendo não só em atividades ligadas a perecíveis, mas também junto à indústria. Todo esse estudo de descarte de embalagem, nas nossas lojas verdes, e algumas não ainda rotuladas como verde, definidas como verde, a gente já tem a caixa de reciclagem no checkout. Ou seja, os consumidores que quiserem fazer o descarte no momento da compra, no checkout, já podem fazer isso. A gente entende que tem que ter um estudo profundo no que diz respeito à forma que a indústria está embalando isso e qual que vai ser a destinação da embalagem do produto. Tanto que, enquanto isso ainda não evoluído o suficiente, nós temos nossas estações de coleta seletiva. A gente, com certeza, apoia qualquer iniciativa da indústria no sentido de ter embalagens, vamos dizer assim, pró-eficientes no que diz respeito à sustentabilidade. Agora, só na questão de embalagem, só gostaria de aproveitar das sacolinhas, que é um assunto bem polêmico. Obviamente, concordo com o nosso colega da Braskem que o ciclo de vida é o que realmente define o impacto que isso pode vir promover. O que nós sabemos é que isso passa por uma mudança cultural de comportamento do consumidor. Em algum momento, a gente negar essa sacola já é uma maneira de sinalizar a ele o impacto que isso está causando. E concordo que o ciclo é o que realmente tem que ser avaliado na hora de ser tomada uma decisão, uma escolha. Eduardo Coelho está aí? Está ok? Está respondido? Ok.
Eu vou fazer uma pergunta que foi direcionada ao Leonardo, ao Jorge e à Ana Maria, de certa forma como preparatória a uma pergunta que eu gostaria de fazer para o Arabe. A pergunta dos três tem a ver com as apresentações e faz uma conexão dos temas que foram abordados. Vimos soluções no varejo, na indústria química e o fomento do governo via o Ministério do Meio Ambiente. Me parece que o ganho potencial da cooperação desses setores ainda está pouco explorado. Qual a sugestão dos senhores para ampliar essa cooperação a fim de promover o consumo consciente? Então, eu vou dar a palavra primeiramente à Ana Maria e aí depois estendemos as falas. Bem, nós no Ministério do Meio Ambiente, no Programa de Produção e Consumo Sustentável, estamos criando, acho que eu não tive tempo para falar disso, uma rede de produção e consumo. Essa rede é bem mais que um Facebook de produção e consumo. Nessa rede, a gente quer que todas aquelas pessoas, empresas, sociedade civil, que tenham iniciativas sustentáveis, sejam elas no consumo, no varejo, sejam elas na produção, coloquem essas experiências para que elas possam ser replicadas, né, no país todo. A gente considera que essa é uma das maneiras mais eficazes que a gente tem de trabalhar. Isso por quê? Porque consumo a produção e consumo, a sustentabilidade, de uma maneira geral, é um tema muito transversal, é um tema muito horizontal, que passa por muitas matérias, muitas cadeias produtivas, e, portanto, o disseminar informação, fornecer informação, a gente considera que é uma das principais estratégias. A segunda estratégia está naqueles acordos que eu falei, nos pactos setoriais, das iniciativas voluntárias, que os atores, tanto da produção como do consumo, quiserem entabular com o Ministério, né? Em que eles se obrigam, em alguma daquelas etapas, não precisa de ser em todas as etapas, mas pelo menos numa das etapas do ciclo produtivo, por exemplo, a realizar alguma ação para melhorar e diminuir o impacto ambiental. Então, essa seria uma das segundas, uma outra forma de colaborar, né? Então, a gente acha que um site onde as iniciativas vão ser colocadas é uma maneira que a gente tem. A gente precisa de difundir informação. E, por último, é a capacitação que a gente está oferecendo para o mercado. Eu acho que eu não tive tempo de falar disso, mas a gente vai fazer essa capacitação em plataforma IAD e a gente consegue, ao mesmo tempo, a plataforma que nós conseguimos no governo federal, capacitar ao mesmo tempo 80 mil pessoas. Como eu falei no início, tudo que se faz tem que ser grande, tem que causar impacto, não chega a fazer picado. Não dá para o Ministério do Meio Ambiente capacitar 100, depois mais 200, mais 300. Não conseguimos chegar a lado nenhum. Então, essas são as três formas que a gente acha que pode ajudar nós, MMA. Desculpa, quem fez a pergunta? Desculpa, com o seu nome? André. André, eu concordo com você. Eu acho que nós temos que passar por uma campanha de desarmamento, porque, obviamente, que envolve interesses, custos e posições. E eu entendo que isso pode ser vencido. Eu vou dar um pequeno exemplo. Quando eu lancei a proposta de controle de resíduo de agrotóxico em alimentos, não podia ser diferente. A indústria de defensivo, de certa maneira, me viu como um potencial inimigo, né? E, na verdade, o que eu estava buscando, não, absolutamente, não é banir o uso de defensivo agrícola na agricultura, até porque eu sou agrônomo e entendo tecnicamente a utilização que isso deve ser feito. O que eu estava buscando é, sim, o uso correto, adequado, e que isso promovesse não só a saúde do ser humano, não tivesse impacto, mas também a preocupação com o meio ambiente. E, olha, em dado momento, tive reuniões e consegui até fazer conciliações entre a Anvisa e a indústria de defensivo. Coisas que é bem difícil de acontecer. E te digo, capturamos ganhos. O que parecia uma conta a se pagar, com ganho de eficiência, tanto do nosso lado,
varejo, como eu mencionei, tendo problemas menores para se enfrentar no que diz respeito a resíduo. Mas do lado da indústria, toda a minha carteira de fornecedores foi aberta, de produtores, porque eles têm, sim, tecnologia, programas de uso correto, e hoje eles têm contato direto com pequenos, grandes e médios produtores agrícolas que talvez tivesse um pouco distantes deles, por conta que sempre tinha um intermediário fazendo a venda e a comercialização. Então, eu te digo, é uma questão de desarmamento. A gente tem que sentar para conversar e ver onde existem os ganhos que a gente pode capturar para realmente fechar a conta de sustentabilidade. Eu acho que não é tão difícil assim. Mas, olha, o Grupo Pão de Açúcar aqui, eu sei que tem bastante indústria aqui presente, tem portas abertas para essa discussão. Aliás, eu acho que é o início de um caminho que a gente pode ser mais rápido nos resultados. Jorge, você quer fazer comentários? Ok. Okay. Arabe, eu deixei para fazer a pergunta agora para você, exatamente porque a pergunta anterior mostra a importância e a necessidade de cooperação entre os setores que aqui estão representados, uma vez que nós estamos tratando da mudança de padrão de produção e consumo, mas que vai além disso e envolve mudança de comportamento. Então, como nós vimos aqui no começo do evento, muito rapidamente, nós evoluímos da Agenda 21, trazendo produção mais limpa, tivemos Marrakech em Johannesburgo em 2002, e estamos agora finalizando praticamente os 10 anos do programa de 10 anos em produção e consumo sustentável. Então, eu queria poder ouvi-lo expandindo essa abordagem que foi colocada inicialmente. Nós estamos num momento de prontos para começar praticamente um plano de ação em ampla escala. Então, eu queria ouvir de você também, tendo aqui assimilado as posições que foram apresentadas, quais os próximos passos que você entende como os grandes desafios de agora para frente, considerando esse trajeto ao longo desses eventos todos que nós estamos acompanhando. Thank you very much, and it is well related to all the previous questions. So far, we are concluding a preparatory process for the 10-year framework of program and what some countries and regions have already adopted. We are now entering the implementation phase. And it has been said before, there are some gains, but people are not well informed about the gains. So what we need first is to have access to information to show to the people where is the information and present it in an understandable and usable manner. This is very much missing. When we talk about sustainable products, it's basically and mostly the big companies around the world who are concerned with that. But we are missing the small and medium enterprises who are the ones doing the product at the bottom, and they don't have the information and they don't have the means. So if we agree on all the principles we have, now we have to look at what we call the enabling conditions in order to be able to implement them. Bring your stakeholders, work together, not only from a political perspective, we absolutely need to see what are the practical measures. Sustainable public procurement is a very strong policy message. How you do it, how you involve the small and medium enterprises by looking at the economic benefit. At the end of the day, it's all about money. Even if we talk about biodiversity, about this, it's about money. And human being will take that decision on that basis. We have to show the gains clearly and draw lessons from elsewhere. Believe me, there are excellent cases, not only in developed economies. I'm sure Brazil can learn from Burkina Faso or the same vice versa. There are good practices, and that's what we could bring you. What are the good cases elsewhere in the world so we can work together? But ensure that you have the stakeholders around the table working for a common objective. And be realistic. Muito obrigado. Bom, as perguntas não param de chegar, tá? E o nosso tempo encerrou. Eu vou fazer o seguinte, a grande maioria é para a Ana Maria. Eu não sei o tempo também que ela tem disponível aqui, se alguém quiser fazê-las diretamente. Antes de fazer o encerramento propriamente, eu queria novamente agradecer a presença do Arabe. Para a gente, uma satisfação, uma honra dos demais palestrantes. Ana Maria, muito obrigado pela sua presença.
Leonardo, Jorge, muito obrigado, Isaac, está aqui conosco. Quando nós inicialmente pensamos na construção desse evento, desse tema, para trazer para vocês nesse momento, nós demoramos um pouco de tempo na divisão de gestão empresarial ambiental na Fiesp para saber como é que a gente poderia, primeiro, não só trazer um status da governança global e local, mostrar para vocês os avanços da indústria, mas, principalmente, podemos usar esse momento, essa apresentação, como elemento edificador de continuidade. Então, Arap, Ana Maria, parceiros da Fijan, da indústria. Então, de nosso lado, eu queria aqui fortalecer a nossa intenção de proatividade, de avançar nessas relações, nessas cooperações, porque a gente sabe que é na qualidade delas que nós vamos poder efetivamente avançar em desafios maiores, ainda que com menos ambição, mas que com mais vontade e mais disposição a gente possa realmente chegar lá e começar a avançar num caminho pavimentado que já está sendo feito há algum tempo. Então, em nome da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, do seu Departamento de Meio Ambiente, Dr. Nelson Ferreira dos Reis, da Fijan, que está conosco nesse evento, queria agradecer mais uma vez a vocês pela participação, por estarem aqui conosco durante todo esse tempo, agradecer aos palestrantes e considerar que isso aqui é mais um elemento para a gente construir uma proposta proativa em que todos participem, em que todos construam, que não seja só para cada um, que seja para a humanidade mesmo, como é o título desse espaço e desse evento. Muito obrigado a todos.